Oi gente, tudo bem com vocês? Eu vou explicar esse vídeo, tá? Então, eu tinha gravado agora em um vídeo fazendo essa slime. Só que aí, quando eu fui virar assim, ó, apoiando o celular, que aí tinha um negocinho aqui do canto segurando pro celular ficar assim, pra mim conseguir mostrar pra vocês melhor a slime. Aí o que me acontece? Caiu o celular assim, na mesa, aí parou de gravar, aí eu perdi a gravação. Não é que eu bem perdi, né? Só que aí eu não dei o tchau, eu ainda não tinha feito nada, eu ia só mostrar como é que a slime tava. Então agora, pra mim não deixar em branco, eu vou mostrar pra vocês como é que tá a slime, que não deu pra mostrar. E vou decorar ela, que eu ia nesse vídeo decorar ela um pouco. E também eu vou fazer, com o resto que sobrou, eu vou fazer outro pra misturar com essa. Então bora fazer o resto dessa cola, porque eu não tinha usado tudo. Então, ó, só pra gente não deixar em branco. Vou colocar aqui, ó, toda a cola. Só tinha um restinho, né? Mas assim a gente coloca do mesmo jeito. Mas também eu não fiquei tão triste assim não, gente, porque eu tenho outro vídeo ensinando e essa receita é a mesma do outro vídeo. Então, não fiquei muito triste. Vou apoiar ali pra cola ficar caindo. Calma aí. Deixar a cola de cabeça pra baixo. Um pouco difícil, hein? Vou deixar aqui, ó, no meio das minhas pernas viradas. Vou colocar um pouco de essência. Na verdade, isso aqui, gente, não é nem uma essência. Isso aqui é um perfuminho, sabe aquele perfuminho? Só que eu falo essência porque sem cheirinho pra mim é essência. Agora vou mexer. Agora eu vou jogar aos poucos o tênis pé. Ah, gente, eu não tô triste. Pelo menos não foi a slime que acabou, né? Gente, eu vou mostrar, deixar abrir um pouco e eu vou mostrar pra vocês como é que é, ó. Essa slime é uma das mais cliques que eu já fiz, gente. Eu nunca vi uma slime tão clique como essa, nunca fiz. O Bubble Pop, ele não é tão alto, mas o clique é, ó, vou mostrar pra vocês novamente, ó. Tá muito clique. Não sei se vai estar tão alto que nem tá aqui. Já tá muito boa. Vamos voltar aqui pra nossa outra. Ó, tá pegando a consistência. Vou tentar tirar mais um pouco de cola. Vamos ver se tem, né? Ó, tem mais um pouco. E essa aqui eu vou deixar um pouco mais molinha, tá? Porque
Porque essa aqui, ela tá clique, mas ela ficou um pouco dura, assim, quebradiça. Então eu vou deixar essa aqui mais mole, pra não... Vai ficar legal pra misturar. Eu não vou bem que melhorar. Eu vou... melhorar, olha, não vou bem que decorar. Só vou pôr um glitter. Ó. Mas eu vou postar esse vídeo, tá, gente? Foi desse jeito que eu fiz esse slime, tá? Ó. Tá bom desse jeito, agora eu vou misturar. Vou colocar aqui dentro. Ai, Jesus. Eu vou ir aos poucos, ó. Vou dar um pedaço. Vou colocar. Eu não sei fazer muito direito. Gente, se você estiver vendo esse vídeo, deixa aí nos comentários se vocês acham que eu tô fazendo certo o flip. Porque eu não sei se eu faço certo. Ó. Agora eu vou terminar de pegar aqui o nosso. Enquanto eu vou mexendo, eu vou explicando, pra quem não entendeu ainda. Eu gravei um vídeo agorinha fazendo a slime. Só que aí, quando eu fui mostrar pra vocês os barulhinhos, meu celular fez simplesmente assim. Quando fez assim, bateu na mesa e como é que é? E parou a gravação. Então, pra mim não perder, aí eu tô gravando esse vídeo. Aí eu fiz mais um pouquinho e agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá o barulho. E vou colocar um glitter, ó. Ó. Uma das melhores slime que eu já vi, gente. Ela tá muito boa. E ela tá butter, sem eu ter colocado nada. Pra mim tá butter, ó. Agora eu vou mostrar os barulhinhos pra vocês, ó. Gente, e você usa muita pouca coisa. O creme não é não faz muita parte. É só pra ela ficar mais macia, mais brilhosa. Mas o que faz mesmo a slime é o tênis pé e a cola. Eu vou até ver se tem mais um pouco. Vou cair aqui dentro. A gente aqui não desperdiça a cola, né, gente? Tem que usar até acabar. Ó. Terceiro slime. Ó, gente. Ó. Agora a gente vai colocar o glitter que eu vou pegar. Deixa eu só mostrar. Vamos fazer a bolha? Tentar pelo menos, né? Ó, vamos tentar fazer a bolha. Tá muito boa.
Agora o Bubble Pop. Olha. Agora o Clique, que é o melhor de todos pra mim, nesse slime. Gente, se na câmera tiver o mesmo barulho que eu tô ouvindo, mano, tá muito boa. Olha. Então agora a gente vai adicionar o glitter que eu vou pegar agora. Então, gente, cheguei. Agora vamos adicionar o glitter. Só pra vocês, ó. Vou aqui, ó, mostrar pra vocês. Mas se vocês tiverem dúvida como é que eu fiz essa slime, eu tenho outro vídeo, mas não vai ser essa slime, tá? É outra slime. Ai, gente, tá ficando muito confuso. Mas eu já expliquei, foi isso que aconteceu. Essa slime tá muito, muito boa. Flipe. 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 Aí tá. E ela ficou muito boa. Você pode colocar bolinha de isopor, você pode colocar massinha de EVA, vocês podem colocar corante, pode colocar mimos, pode colocar o que vocês quiserem. Contanto que não estrague, né? A slime. Mas eu gostei muito, muito, muito dela. Olha como é que ela ficou bonita com glitter. Ficou muito bonita, espero que deixe pra ver. Ai, meu Deus. Se você é um especialista em slime, deixa aí nos comentários se eu faço o flip certo. Calma aí, ó. Ó. Eu quero muito saber. Eu tô passando vergonha. Já pensou? Tá fazendo errado? Ó. E é sempre bom você tampar muito bem. E dicas como você conservar. Olha. É só você ir lá no meu vídeo, porque eu gravei um vídeo como conservar sua slime. Então vai lá e veja o vídeo como conservar sua slime. E mais uma coisinha. Eu tô querendo gravar pra vocês um vídeo mostrando todas as minhas slimes. Possa ser que eu possa gravar ou não, tá? Se esse vídeo bastante pessoas verem e deixarem e se inscreverem, aí eu posso até pensar em gravar esse vídeo. Mas se não, eu vou desistir desse meu pensamento aí, tá? Então, gente, foi isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu gostei. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações para ficar por dentro de todo o canal. Então é isso. Tchau!